parcial dá início hoje a uma série de entrevistas com os candidatos a prefeito de Presidente Prudente. A partir de um sorteio realizado com representantes dos concorrentes, foram decididas as datas das entrevistas, que ocorreram entre os dias 1º e 9 de outubro, e as datas das publicações, sempre às terças e quintas-feiras, entre os dias 13 e 29 de outubro. Para esta sabatina com os candidatos, foram acordadas 8 perguntas, sendo 6 delas iguais para todos os concorrentes, e 2 delas que devem levar em consideração as experiências sociais e políticas do candidato. O tempo aproximado de resposta é de 2 minutos para cada pergunta. A primeira entrevista é com o candidato Nelson Bugalho, do PSDB, que aos 57 anos busca reeleição ao lado de Ieda Benedetti, psicóloga escolhida para ocupar o cargo de vice-prefeita. Divorciado e com ensino superior completo, Bugalho faz parte da coligação Honestidade, Transparência e Inovação, composta pelos partidos PROS, PSDB, Solidariedade e PL. Ele já se candidatou a deputado federal 2 vezes, em 2010 e 2014, quando ficou como suplente, e a prefeita em 2016, quando conquistou a eleição. Confira agora a entrevista que, por causa da pandemia, ocorreu de forma virtual. Primeiro, queria agradecer a entrevista do senhor. Seja bem-vindo aqui ao nosso espaço. E eu já queria começar te perguntando sobre a reeleição. Caso o senhor receba aí a confiança do eleitor prudentino e permaneça na cadeira, eu queria saber qual que é o projeto carro-chefe do seu plano de governo. Bom, obrigado aí, imparcial, por essa oportunidade de entrevistar os candidatos, né, para que o eleitor possa fazer uma avaliação mais correta a respeito do candidato que vai escolher para comandar a cidade nos próximos 4 anos. O que me leva a pretender postular a reeleição e a confiança do eleitor prudentino é que nós temos várias propostas, tínhamos várias propostas, mas nós não conseguimos concluir por conta da crise econômica, por conta de todas as circunstâncias políticas, econômicas e sanitárias que impediram isso. Então, a gente tem essa proposta de continuar, por exemplo, desenvolvendo uma economia de base tecnológica para Prudente. Começamos isso com a criação da Fundação Inova Prudente, e dentro da Fundação Inova Prudente tem vários outros programas, inclusive educacionais, como o Inova Kids, que atende mais de 2.000 crianças. Enfim, a gente quer continuar esse redirecionamento da economia de Prudente, não só para o comércio e para a prestação de serviço, mas para a prestação de serviço que tem essa base tecnológica, essa indústria da tecnologia. Né? Idealizamos outros projetos, como, por exemplo, a Batatec, que é você incrementar toda a cadeia produtiva da batata doce. Ou seja, nós não queremos ser apenas os maiores produtores de batata doce do país, mas nós queremos estimular a cadeia produtiva, transformar a batata doce em outros produtos industrializados. Dar continuidade ao nosso programa com a educação, ou seja, a educação ela continua sendo primordial para a próxima gestão, como a gente tem dado agora, só que agora focando também na reforma das nossas escolas, na melhoria das estruturas físicas das nossas 65 escolas, além da capacitação dos professores. E segundo, na saúde, ampliar as ESFs, as equipes de estratégia de saúde da família, com mais 10 equipes, atendendo 5 equipes lá na região leste e as demais 5 equipes em outras regiões da cidade. Maravilha, prefeito. Candidato, uma outra coisa que a gente gostaria de falar é sobre os alagamentos no Parque do Povo. Né? Eles são um problema frequente aqui no município. A gente sabe que em julho deste ano o empréstimo no valor de US$46,8 milhões ele foi aprovado junto ao Complata. E agora entra a negociação e também entra aquela questão da contrapartida de 20% que está em contrato, que foi feito. O senhor, se reeleito, como que pretende dar continuidade tanto a esse projeto quanto viabilizar para que essa obra de fato saia do papel? 2 minutos. A questão das inundações do Parque do Povo é um problema crônico que foi causado pela ocupação desmesurada daquele entorno do Parque do Povo ao longo das últimas décadas. Ele foi concebido de forma equivocada, na época podia não ser, mas hoje evidentemente seria. Então, ali tem que haver um investimento muito grande, muito grande. Nós sabemos o que fazer para talvez não resolver 100% o problema das inundações,
mas para resolver grande parte. Uma das obras que é muito importante é a demolição e a construção de uma nova ponte ali próximo ao shopping, porque ali há um estrangulamento, há um represamento das águas que acabam voltando para o Parque do Povo. É, essa talvez seja a primeira obra que deve ser realizada. E também outras obras a montante daquela ponte. Para isso, são necessárias dezenas de milhões de reais. O município não dispõe desse recurso. A única forma de se promover uma intervenção para, entre aspas, resolver o problema de inundações no Parque do Povo é através de um financiamento. Então, esse recurso do Fomplata, ele é indispensável para isso. Pensar que o município vai conseguir, com recursos próprios, resolver as inundações do Parque do Povo é desconhecer a realidade econômica, não só da cidade, mas do próprio país. Maravilha. Candidato, a gente sabe também que há relatos de empresas que desistem de se instalar aqui em Presidente Prudente ou que muitas vezes elas migram para outros municípios, outros estados. Queria saber que, assim, isso, além de prejudicar a arrecadação do município, a gente sabe que prejudica também a cadeia produtiva, na questão de geração de empregos e tudo mais. Se o senhor for reeleito, quais são as propostas para atrair empresas, mas também para manter as empresas daqui que permaneçam em Presidente Prudente? Olha, a primeira questão. Quando uma empresa vai para outro estado, não é por conta de impostos do município. Isso aí é por conta dessa disputa por impostos estaduais e federais, que essa guerra fiscal que está instalada no país. Então, não tem nada a ver com os tributos municipais. Tá? A questão, o tributo municipal que é o mais importante, é o ISS. O ISS do Prudente, ele é muito parecido com as alíquotas de ISS de outros municípios do porte Prudente. Agora, nós não podemos querer comparar o ISS de Prudente com o de uma pequena cidade que não tem a estrutura que nós ofertamos para as pessoas. Tá? Então, mesmo assim, nós temos aqui em Prudente alíquotas que variam de 2% a 5%. Agora, evidentemente, nós temos condições, e isso nós precisamos de um tempo, de reduzir a alíquota de ISS para alguns setores, para atrair mais setores para o nosso município. Já fizemos isso com as empresas de base tecnológica, como eu disse para você. Podemos ampliar isso? Podemos. Mas, primeiro, nós temos que encontrar um equilíbrio fiscal, equilíbrio econômico-financeiro do nosso município. E nós estamos conseguindo fazer isso desde o ano passado. Nós tínhamos um déficit mensal anual de 40 a 50 milhões de reais desde 2015, isso também ocorreu em 2017, ocorreu em 2018, em 2019 já não ocorreu isso e 2020 não vai ocorrer. Por quê? Porque nós estamos encontrando um equilíbrio financeiro do município, com muita dificuldade, mas nós estamos conseguindo fazer isso. E com relação à demora, você tem tempo ainda, nós vamos lançar nos próximos dias o programa Prudente, a prova Prudente Digital, ou seja, tudo estará digitalizado. A aprovação de projetos demorará só apenas alguns dias e depois também será feita a mesma coisa para a abertura de empresas. Maravilha. Uma outra coisa que a gente gostaria de falar é assim, ao longo dos anos, né, a gente sabe que Prudente ainda não conseguiu encerrar as atividades do aterro sanitário. A gente sabe que a atual gestão aposta no CIRSOP, que é o Consórcio Intermunicipal de Resíduos Sólidos, para reverter esse problema dos resíduos urbanos. Como que o senhor pretende resolver esse problema do encerramento do aterro e continuar com as propostas do CIRSOP, caso seja eleito? Bom, primeiro, o encerramento do aterro não é um problema, é uma solução. Nós estamos encerrando o aterro de Prudente de conformidade com um plano que foi aprovado pela CETESB. Então, está sendo feito tudo de forma mais absolutamente correta do ponto de vista ambiental e com licenças ambientais. Nós estamos fazendo a disposição numa área contígua ao aterro. Essa área contígua, ela atende todas as exigências de um aterro novo, mas tem uma capacidade de limite. Por isso, nós criamos um consórcio, que é uma forma de você dar uma solução correta para os resíduos sólidos dos municípios, como a lei preconiza, soluções consorciadas. Inclusive, acabei de receber a notícia que o nosso consórcio foi classificado em quarto lugar no Brasil para receber recursos para planos que envolvem a destinação ambientalmente adequada de resíduos sólidos. Então, a solução tem que ser uma solução consorciada. O que nós precisamos? Nós precisamos, evidentemente, esgotar a capacidade de suporte do nosso atual aterro para que o município não gaste, não desperdice dinheiro à toa.
Porque o custo aproximado para que a gente possa levar o nosso resíduo para um aterro devidamente licenciado, algo em torno de 20 milhões de reais por ano. Então, nós temos que estar organizados para fazer isso. E nós temos ainda como dispor de resíduos no nosso atual aterro, evidentemente, por mais alguns meses. Mas a solução é uma solução que tem que contemplar os 10 municípios. Nosso plano regional ficou pronto, ele estará semana que vem já disponível para consulta pública, e até o dia 20 de outubro haverá uma audiência pública e então será aprovado pelo consórcio. Daí, os municípios, o consórcio vai deliberar qual o rumo mais apropriado para os 10 municípios. Maravilha. Candidato, o que o senhor pretende promover no âmbito financeiro para equilibrar os cofres públicos ao longo deste próximo mandato, se reeleito? Olha, nós já estamos fazendo isso. Na verdade, eu herdei muitas situações, e nós estamos corrigindo as várias situações irregulares que nós herdamos por conta de decisões que foram tomadas pelas administrações anteriores. Ao longo desses quase 4 anos, serão quase 200 milhões de reais que foram pagos de dívidas. Dinheiro que foi tirado do cofre do município, da arrecadação do município, que poderia estar sendo empregado em investimentos de infraestrutura, por exemplo. Mas nós estamos fazendo isso. Nós cortamos gastos, continuaremos cortando gastos para que a gente possa gerir melhor esses poucos recursos que sobram, quando sobra. Agora, o que nós precisamos, evidentemente, é fazer justiça fiscal. Na cidade, tem gente que paga pouco tributo, evidentemente. Mas quando eu falo pouco, é como a relação, por exemplo, ao IPTU. É o exemplo do IPTU. Tem lugares na nossa cidade que pagam menos, lugares que têm casas de luxo, que pagam menos do que lugares mais populares. Tem lugar aí que paga 15, 20 reais por ano de IPTU. Por ano, ou seja, a moto que a pessoa tem na garagem paga mais imposto que a casa. Essas correções têm que ser feitas. Isso, veja bem, não estou falando em aumentar impostos. Eu estou falando em corrigir, fazer essa justiça fiscal. Essa justiça fiscal, ela é importante para qualquer município. Né? Aqui em Prudente, o IPTU, por exemplo, corresponde ao em torno de 7% da arrecadação total. Nos municípios do Porto de Prudente, isso corresponde a 12%. Então, existem distorções no município. Tá? Aquele que ganha menos, aquelas habitações, lugares mais humildes, mais simples, tem que pagar menos IPTU. Mas não é esse o caminho. O caminho é você evitar contratações desnecessárias, tá? Evitar contratações desnecessárias e você promover o gasto do dinheiro público de uma forma que possa atender às expectativas da população, prestar os serviços necessários, mas sem comprometer esse equilíbrio fiscal que nós estamos procurando atingir. Ótimo. Bugalho, a gente sabe que a sua gestão à frente da prefeitura nos últimos 4 anos, ela foi marcada por algumas baixas no secretariado. O senhor pretende rever os critérios para a escolha dos secretários se for reeleito? Sim. Ao longo desses anos, houve várias mudanças, né? Nós promovemos várias mudanças. Alguns saíram por questões particulares, né? Por compromissos particulares, e a gente tem que respeitar isso aí. Outros não, né? Evidentemente, quando você caminha, quando você está na política, existem compromissos políticos que todos assumem. O candidato que fala que não assume compromissos políticos está mentindo, não é verdade, tá? Você pode assumir mais ou menos compromissos políticos. Então, o que eu venho falando é o seguinte: hoje a nossa coligação é uma coligação pequena, nós somos apenas 4 partidos. E eu nem fiz questão de ampliar essa coligação, porque justamente porque eu quero ter maior liberdade como gestor para poder promover as alterações necessárias para que a gente possa fazer um governo de forma mais harmônica. Né? Ao longo desses 4 anos, teve muita sabotagem. Tá? Teve muita sabotagem política contra o nosso governo. E isso, a gente gasta energia. Né? A Câmara Municipal, por exemplo, alguns integrantes da Câmara Municipal, por 2 vezes, tentaram me tirar do comando do município para o qual eu fui eleito legitimamente e democraticamente. E isso revela um comportamento antidemocrático e você acaba perdendo tempo. Você gasta energia com essas coisas, ou seja, então não tive
liberdade suficiente, eu não tive tranquilidade, nem a minha equipe, nem eu, nem a minha equipe, para a gente governar, porque sempre causaram problemas para o nosso governo, de forma injusta. Então, foi de forma injusta. Na primeira vez, a justiça mandou paralisar esse processo de impeachment, e na segunda vez, a maioria da Câmara também pôs fim a isso. Ótimo. Candidato, a gente sabe que sua gestão também foi marcada pelo retorno da operação dos radares aqui em Presidente Prudente. Como que o senhor analisa a implantação? Existe algum plano para os radares, talvez de ampliação, de expandir este plano? O que, que o senhor tem de proposta? Não, nós não pretendemos ampliar esse plano. Eu sempre sustentei a necessidade de radar. Radar, ele poupa vidas, ele poupa sacrifícios, ele poupa sofrimento, tá? Então, os números revelam isso. Nós tivemos uma redução de mais de 60% no número de acidentes, no número de vítimas. Então, foram vidas poupadas, foram sofrimentos poupados de famílias, das pessoas. E você... Vou tomar como base, por exemplo, o mês de agosto. Nos 21 radares da cidade, passaram, no mês de agosto, mais de 10 milhões de veículos passaram pelos radares só no mês de agosto. Desses mais de 10 milhões, só 0,074% foram autuados, violaram a lei. Então, é um número bastante pequeno quando comparado com a trafegabilidade, ou seja, o número de veículos que passaram pelos radares. E mais, eu não permiti que se instalassem radares móveis na cidade. Antigamente, nós tínhamos, acho que, 2 radares móveis. Não tem nenhum. Ou seja, só é multado quem quer, porque tem sinalização bem visível. Olha, aqui tem um radar, aqui é velocidade 60, aqui é velocidade é 50, está lá escrito. Então, a gente tem que tomar cuidado, porque esse cuidado que a gente toma, ele poupa vidas, ele poupa sacrifício, ele poupa sofrimento. Ótimo. Bugalho, para finalizar, por qual razão o eleitor prudentino deveria te colocar novamente na máquina pública e quais são aí os benefícios de colocar novamente no poder? Olha, nós fizemos uma gestão muito honesta, transparente, inovativa. Nós fizemos coisas que ninguém nunca teve coragem de mexer, por exemplo, ou temos novidades como a Fundação Nova Prudente. Estamos fazendo lá o novo camelódromo, teremos a implantação do Bom Prato até o final do ano, terminamos o Centro Olímpico, nós resolvemos problemas, pagamos contas, estamos pagando dívidas ainda de gestões passadas. Só que tem muito projeto ainda que a gente gostaria de realizar para o Prudente. Nós queremos continuar cuidando de pessoas. O meu governo não foi marcado por grandes obras por falta de recursos, mas nós tivemos o cuidado, nós implantamos a UPA da Zona Norte, por exemplo. Então, nós temos uma estrutura de saúde muito importante, muito boa na nossa cidade. Por essas razões, é que eu gostaria de continuar. Eu e a minha vice, Ieda Benedetti, é uma mulher que é sensível aos problemas da cidade, sobretudo aos problemas da educação. Então, nós temos esse olhar para as pessoas. Nós temos um governo, graças a Deus, de mãos limpas, que cuida das pessoas. Esse é o nosso compromisso, foi o nosso compromisso ao longo desses 4 anos e será também para os próximos. Ótimo, candidato. Era isso. Agradeço muito a sua entrevista e obrigado pela participação aqui em Imparcial, viu? Obrigado, Gabriel, e parabéns ao Imparcial pela forma como está dando a oportunidade dos eleitores conhecerem os candidatos e debatendo as propostas dos candidatos para as eleições do dia 15 de novembro. Obrigado. Aqui na descrição do vídeo você confere as datas e os nomes de todas as entrevistas. Vale lembrar que o material também será publicado na versão impressa, no nosso site e também no aplicativo O Imparcial Digital. Além disso, todas as informações deste vídeo foram retiradas do portal de divulgação de candidaturas e contas do TSE. Até uma próxima!